FOSS, líderes en soluciones al sector productor de camarón en México. Formamos una alianza junto a los principales y más grandes productores en la búsqueda de la eficiencia, rentabilidad y excelencia. Contamos con la más grande capacidad de producción de alimento en la industria, pues estamos comprometidos con el enorme reto de la acuicultura a nivel mundial. Junto a los productores, exportamos al mundo producto de gran calidad y un alto estándar nutricional. Sean bienvenidos a este tercer día de conferencias de CONACUA 2020. Para iniciar nuestro programa tendremos la participación del Dr. Wilson Wasileski, quien cuenta con doctorado en Oceanografía Biológica por la Universidad Federal de Río Grande. Cuenta con un posgrado en la Universidad del Sur de Carolina en el Departamento de Recursos Naturales y Medicina. Como uno de sus trabajos recientes, ha fungido como coordinador de investigación sobre el uso de harina de pescado análoga en diferentes niveles de proteína en colaboración con el WABE Nutrición y Salud Animal. Asimismo, cuenta con una larga experiencia en la investigación de cultivos en sistemas intensivos y superintensivos. Ponencia: evaluación del uso de análogos de harina de pescado en las dietas de camarón blanco del Pacífico y Topenaos Banamey en cultivo intensivo y superintensivos de Bioflow. Buen día. Me gustaría mucho de agradecer la invitación de todos de CONACUA. Y mi nombre es Wilson Wasileski. Yo voy a presentar un estudio que estamos haciendo acerca de para evaluar el uso de un análogo de harina de pescado en las dietas de camarón blanco del Pacífico, ¿ya? En cultivos intensivos e superintensivos em sistema de Bioflock. Eu trabalho em la Universidade Federal de Rio Grande, em extremo sul de Brasil, cerca de Uruguai e Argentina. Eu trabalho mais especificamente em estação marina de aquicultura, que fica cerca de mar, em la cidade de Rio Grande. Nós trabalhamos com vários sistemas de produção e desenvolvemos estudos com Bioflock desde 2005. Produzimos mais de 100 publicações nesses 15 anos sobre sistemas de Bioflock. Bien, como usted sabe, de acuerdo con la FAO, la acuicultura aumentará alrededor de 50% en los próximos años, ¿sí? Pero el óleo de pescado y la harina de pescado aumentará no máximo alrededor de 15%. Y este óleo de pescado y harina de pescado son usados para los balanceados de peces de camarones. Entonces, ¿cómo podemos solucionar esto? Bien, muchos autores, muchos investigadores en todo el mundo están trabajando para encontrar soluciones para este problema y están haciendo la sustitución de harina de pescado por otras harinas como de soja, de carne, de huesos, de subproductos avícolas, entre muchos más, como puede ser mirar en este diapositivo. Otro punto también es que varios investigadores confirmaron que el sistema de Bioflock puede contribuir al camarón, contribuindo à nutrição, ao crescimento, à sobrevivência, às taxas de conversão alimentar, à imunidade,
e entre muitos parâmetros que fazem esse sistema um sistema mais biosseguro e mais muito interessante para a aquicultura mundial, principalmente para camarões e para peixes que são filtradores, como as tilápias, as lisas e assim por diante. Estes bioflocks, eles têm muitos grupos de micro-organismos, como as bactérias, diatomeas, clorófitas, cianobactérias, protozoas, nematóides, rotíferos. São vários animais que têm uma composição muito interessante para o alimento, né? E essa composição deste biofloco, ela não é sempre a mesma, mas temos composições que variam de, por exemplo, de 20, 25 até 40, 50% de proteína. É um alimento muito interessante para aqui no caso que estamos tratando de camarões. Bem, por outro lado, a produção, por exemplo, eu vivo em Brasil, nós outros temos uma produção animal muito grande e temos muitos resíduos. Esses resíduos temos muitos nutrientes, né? E podem servir como ingredientes alimentares. A produção brasileira de camarão segue crescendo ao redor de 100 mil toneladas em 2019. Há uma demanda de sistemas intensivos e superintensivos para prevenir as enfermidades, pero não há muitos balanceados de qualidade para o sistema de biofloco superintensivo. E também, associado ao que falamos antes, a diminuição da quantidade, da quantidade relativa de harina de pescado também é um problema. Então, nós começamos estudos para analisar o uso de análogos de harina de pescado em la alimentação de Litopneus vanamei em sistema de cultivo de biofloc. Desculpa-me. Às vezes falo biofloco, como se fala em português, pero biofloc em espanhol. E a ideia é trabalhar com alimento, com camarões e com o biofloc ao mesmo tempo. Bem, em primeiro lugar, começamos a construir junto com Guabi, Nutrição e saúde animal, experimentos, começamos a trabalhar com experimentos e a formulação veio de Guabi, que chamamos de fish meal analog, que é um análogo de harina de pescado, né? O termo é fish meal analog ou FMA, fish meal analog. Esta fish meal analog é composta por, temos harina de carne, huesos, sangue, plumas, subprodutos avícolas, calamares, incluindo lecitinas, lisina, hemoglobina, colesterol, metionina, e minerais e premesclas. Então, isso se formou uma harina, um análogo de harina de pescado. Este análogo tem uma composição com 47% de proteína cruda, 16% de lípidos e o restante de sua composição. Esta harina análoga de pescado foi produzida para vários estudos. Se há produzido, em primeiro lugar, três tipos de balanceados, isoproteicos e isoenergéticos, com 38% de proteína cruda
e 7,5% de lipídios, com diferentes reemplazos de harina de pescado por análogo de harina de pescado. E com isso, temos aqui a composição dessas harinas, né? Composição centesimal dessas harinas que foram feitas. E para experimentos com cultivo intensivo, cultivo superintensivo e um terceiro experimento com cultivo superintensivo também, trabalhamos com balanceados que tinham uma substituição de 0% de fish meal analog ou de análogo de harina de pescado por harina de pescado. Outro tratamento com 50% de substituição e o outro tratamento com 100% de substituição de fish meal analog por fish meal. Então, os três balanceados que foram produzidos. E se levaram a cabo quatro experimentos em escala piloto. O primeiro é o uso da fish meal analog na alimentação, na engorda de sistemas intensivo em piscinas, de 1 a 10 gramas, BFT. O uso da mesma alimentação em engorda super intensivo em raceways, de 1 a 10 gramas, os camarões, o uso dos mesmos balanceados da alimentação em engorda de super intensivo de 10 a 20 camarões de 20 gramas e o uso de farinha análoga de pescado diminuindo a quantidade de proteína que vamos mirar que é o quarto experimento. O primeiro experimento, trabalhamos com o uso desta farinha para engorde de 1 a 10, 11 gramas, mais ou menos. Então, temos aqui o dibujo de los balanceados, uns 0, 50 e 100% de substituição de harina de pescado por análogo de harina de pescado. Trabalhamos com juveniles que se vieram de la hatchery, de nosso laboratório, que produzimos semillas de 15 dias e passamos para el pre-cria, nursery, hasta juveniles de 1 ou 2 gramas, 30, 40 dias, mais ou menos. E utilizamos para fazer o primeiro experimento piscinas cobertas com liner. Estas piscinas, em la Estação Marinha de Aquacultura, se elaborou um trabalho com 9 semanas. Se utilizou aeradores do tipo Paddlewell, dos AGP por piscina, dois aeradores de um cada. Se utilizou água del mar e água de subsolo, com a mescla de salinidade 8. Se utilizou um inóculo de biofloco maduro, provindo de outros cultivos. Se estocou 120 juveniles por metro quadrado. A alimentação em comedeiros, 3 vezes por dia, baseado na quantidade, baseada em Jory e colaboradores de 2001. Também, aqui um exemplo do sistema de aeração, com 2 aeradores de 1 HP, que
equivalente a 33 ATP por hectare. Em nossa metodologia, chegamos aos parâmetros de qualidade de água, temperatura, salinidade, oxígeno dissolto, pH, amônio, nitrito, nitrato, alcalinidade, sólidos sedimentáveis e sólidos suspendidos totais. Bem, os resultados deste primeiro experimento, a temperatura nestas piscinas não variaram muito, só no final do verão a temperatura se foi para os 25, mais ou menos, mas se mantuve dentro de níveis ideais para a espécie e não se detectou diferenças significativas entre os tratamentos. Lo mesmo para o oxígeno dissuelto, que não se mantuvo dentro de los níveis ideais e não se detectou diferenças significativas entre os tratamentos. Los sólidos suspendidos totales, se passou lo mesmo, cresceu um pouco no final do cultivo e com o tempo fazemos uma clarificação e com isto todavia sem diferenças significativas entre os tratamentos. A qualidade da água, então, pH, salinidade, alcalinidade, fosfato, todos os parâmetros se mantiveram dentro de los níveis aceitáveis para a espécie, sem diferenças significativas entre os tratamentos. Los nitrogenados, amônia e nitrato, os promédios estavam dentro de limites seguros para Vanamei. O nitrito também quase todo o tempo. Entretanto, em la sexta semana, o nitrito se quedou muito alto em alguns tratamentos e excedeu o nível de segurança, provocando alguma mortalidade, pero mortalidade em todos os tratamentos. Os parâmetros de cultivo, a supervivência foi a cerca de 60%, o peso final alcançou 10, 11 gramas, sem diferenças significativas, o crescimento de 1 grama, mais ou menos, por semana, e a produtividade se foi a cerca de 8 toneladas por hectare, a conversão a cerca de 1.7, 1.9, 1.8, chamo a atenção de vocês que a salinidade 8 e nitrito a cerca de 20 causou a mortalidade, mas foi basicamente a mesma em todos os tratamentos, então não se detectou diferenças significativas entre as supervivências. Então, como conclusão desse primeiro experimento, é que o análogo de harina de pescado pode ser reemplaçada até 100% de harina de pescado em las raciones pela fish meal analog, nesta produção comercial em sistema de biofloco, em sistema intensivo, sem prejuízo pela qualidade da água e ou do comportamento zootécnico dos animais. Bem, experimento 2. O uso de fish meal analog em la alimentação de Vanamei em engorde super intensivo de 1 a 12 gramas. Usamos os mesmos balanceados, 38% de proteína cruda e 7,5% de lipídios, com 0,50% e 100% de substituição de fish meal
por fishmeal analog. Os experimentos foram de engorda de até de aproximadamente 10 gramas. Foi utilizado 9 ratios de 35 mil litros recobertos por invernadero. Peso inicial 2,6 gramas. Densidade de siembra 400 camarones durante 10 semanas. A alimentação em alimentador automático de cinta e se usou comedeiros também para alimentação, 2 vezes ao dia. Se checou os mesmos parâmetros, temperatura, salinidade, oxígeno, pH, amônio, nitrito, nitrato, alcalinidade, sólidos sedimentáveis e suspendidos. Se utiliza nesse tipo de sistema um inoculum de 20%, um inoculum maduro ou envelhecido, que para um melhor processo de nitrificação do cultivo. Se mediu amônia todos os dias e quando alcançava mais que 1 miligrama por dia, se fazia fertilização com melassa. Aeração de 50 a 100 HP com aerotubes. Agora estamos usando os injetores, mas nesse experimento trabalhamos com aerotubes. Se aplicou como se diz, hidróxido de cálcio quando se precisava aumentar pH, alcalinidade e CO2, quando o CO2 estava muito alto também, para baixar o CO2. Pero se, usando o hidróxido, se manteve em níveis adequados. Se extração de sólidos sedimentares com clarificadores, que é uma ferramenta muito simples de se trabalhar. Se bombeia água com floco para esse clarificador e quando volta, se parte deste floco se queda retido no clarificador. Se aplicou probiótico semanalmente com o objetivo de prevenir a presença de víbrio pré-hemolíticos. Se agregava probiótico ao balanceado e em la água. Os resultados, todos os parâmetros se mantiveram dentro de níveis aceitáveis para a espécie e não foram detectadas diferenças significativas entre os tratamentos. Então, os balanceados não causaram câmbios em la água nos diferentes tratamentos. O crescimento, como podemos observar, é muito similar e não se detectou diferenças significativas entre os tratamentos. E os parâmetros zootécnicos também não foram detectadas diferenças significativas entre os tratamentos, pero os camarões cresceram até 12 ou 13 gramas, supervivência boa, mais de 80%, conversões muito interessantes também, acerca de 1,5. E a cosecha final é cerca de 4,3 quilogramas por metro quadrado. São números bem interessantes. O experimento 3, o uso de fishmeal analog para o cultivo superintensivo com camarões em ratios
com camarões de 10 a 20 gramas. Começamos, na verdade, com camarões de 9,25 gramas e uma densidade de sembra de 200 camarões por metro quadrado ou por metro cúbico. Dias, semanas também. Mesma metodologia de qualidade da água, de experimento 2. Bem, novamente, todos os parâmetros se mantiveram dentro de níveis aceitáveis para a espécie. Não foram detectadas diferenças significativas entre os tratamentos para todos os parâmetros checados. Novamente, o crescimento foi o mesmo, utilizando os diferentes balanceados com diferentes níveis de substituição de fishmeal por fishmeal analog. E aqui temos os resultados após depois de 10 semanas. Os camarões alcançaram 19 gramas, de 18 ou 19 gramas, com uma produção de 3,5 kg aproximadamente por metro quadrado e uma sobrevivência bastante alta, porque estocamos camarões grandes e já estão pré-selecionados. E não se detectou diferenças significativas entre os tratamentos. Conclusões do experimento 12 e 13. Os resultados confirmam que os bioflocos podem somar importantes nutrientes incluídos os balanceados. É possível substituir até 100% da harina de pescado com análogo de harina de pescado em sistema de biofloco, mesmo em um sistema superintensivo. Experimento 4, trabalhamos com el uso de dietas, novamente, fishmeal, hechas com fishmeal analog, pero produzimos dietas com 28, 33, 38% de proteína cruda. Nem engorde, superintensivo em ratios de 1 a 10 gramas. Então, se trabalhou com três balanceados isoenergéticos, por supuesto, não isoproteicos, porque trabalhamos com diferentes níveis de proteínas. E esta proteína, estes 28%, 14% era de fishmeal analog e 50% de fishmeal. Então, se mesclou. Pero se disminuir a quantidade de 38 para 33 e para 28, para averiguar se é possível se trabalhar com funções com menor quantidade de proteína. Se utilizou alimentação com alimentadores automáticos de cinta e bandejas de alimentação 3 vezes ao dia. Se começou com camarões de 1 grama, densidade de 400 por metro quadrado. Durante 70 dias. Se utilizou a mesma metodologia para o análise e correção de qualidade de água nos experimentos 2 e 3. Os resultados, como se pode observar, o processo de nitrificação utilizando o inóculo foi muito bem, as concentrações de amônia foram bem baixas. Muito abaixo do nível de segurança. O nitrito, o mesmo, o nível de segurança é acima de 10 e aqui chegamos a 3. E o nitrato se foi aumentando ao longo do experimento, naturalmente, em concentrações seguras. E não se foi detectado diferenças significativas entre os tratamentos. Bem, oxígeno, alcalinidade, pH e sólidos suspendidos totais também não foram detectadas diferenças significativas entre os tratamentos.
como podem ser observados em los gráficos, em las figuras, é um comportamento muito similar em todos os parâmetros. Os parâmetros de qualidade da água, então, monitorados, então, todos os parâmetros se mantiveram dentro de níveis aceitáveis para a espécie, sem diferenças significativas. O crescimento foi muito similar, novamente, mesmo usando a ração, por exemplo, aqui, de 28% de proteína cruda, sem diferenças significativas. Os parâmetros zootécnicos, como podemos observar, o peso final foi cerca de 10 ou 11 gramas, a produtividade a cerca de 3 kg por metro quadrado, ou 3,75 por metro, quase 4 por metro cúbico, se trabalhou com um nível um pouco mais baixo. Então, a produtividade por metro cúbico foi um pouco mais alta. E a conversão alimentar foi muito boa, porque a supervivência também foi alta, então a conversão sempre aparece melhor nesses casos, sem diferenças significativas entre os tratamentos. Então, conclusões deste experimento 4, que é possível utilizar análogos de harina de pescado em um balanceado com 28% de proteína cruda, sem afetar a qualidade da água e o rendimento de crescimento do cultivo de vanamei em sistema de biofloc. Como conclusões generais, temos que os resultados confirmam que os bioflocs podem sumar importantes nutrientes como complemento alimentar. A conversão da taxa de como foram iguais ou melhores que em sistemas tradicionais. Os resultados também confirmam que existem alternativas ao uso de uma harina de pescado em las dietas de camarões, é possível usar. E provavelmente, se com o tempo, temos a ideia que o preço de los balanceados pode bajar. Principalmente para sistemas de biofloc, com o uso de harinas alternativas como esta fishmeal analógica. Nosso agradecimento a Aguabi, principalmente, por todo esse trabalho e outros apoiadores e financiadores de nosso projeto. E estou à disposição para perguntas. Muchas gracias.